Thank you.
nations dancing together. Oh,
Nossa, que virada, hein? Estamos correndo aqui por causa do tempo. Esse é o programa aí. Vai, bom, vamos lá! Vai! Então eu posso. Vai ter. Ah, isso aqui é o programa Revival. Hoje com o nosso convidado especial, o DJ Digão, DJ que tocou na Popcorn, tocou em outras casas da Zona Norte, representando o Metrô Vila Maria. Interior, enfim. Vai sair, um dia sai, né? O na metrô, época que não existia nem escola. Mas o Irinho conhece os homens. O que é onde? Vai sair o metrô. Ah, vai passar o metrô, metrô Vila Maria. É igual o metrô Cangaíba, pertinho. Pertinho. É, muito pertinho. Que e aí, Digão? Destruindo aqui, pô. E aí, o que, que é? Terminamos aí com Rosala? Puta, com Fate, né, cara? Eu amo essa música, assim. Rosala, realmente é uma música que eu... Então, tá naquelas músicas do Julinho lá, que ele tocava, enfim. É, gosto muito. Radio Fly. É, tocava. Muito bom, cara. Você começou ali com a música, a gente deu uma trocada no Amok aí. Cara, o Amok eu peguei na tua casa, velho. Resolveu bem, hein? Conta a história ou não? Do Amok não precisa. Você gosta, né? Você curte. Cara, na verdade o Amok é uma música simples, né? Mas é que tem uma história, na verdade. Eu fui na Toco, né? Eu tava na Toco. E aí na pista principal, não foi nem na boate, hein? Eu tava lá, aí o Marquinhos tava tocando na pista principal. E aí, porra... Entrou uma música. One, two, eu falei, que música é essa? Aí eu fiquei pensando, Marquinhos, que música é essa? Que música é essa? Ele falou Amok. Mas ele falou há 15 anos atrás, só fui escutar na sua casa. Eu falei, meu, preciso tocar porque tem uma historinha aqui. Mas é muito disco, tempo. Amok. Aí ele falou, pô, você. Fiquei branco, não fiquei quando eu vi? Eu falei, que isso? Música. Tava mexendo. Legal. São histórias da música, né? Às vezes a gente passa anos e anos com uma música na cabeça e de repente ela aparece na tua maravilha, frente. Maravilha, mas é assim mesmo. Às vezes você não lembra, você ouve, nossa, essa música, meu Deus do céu. Cara, é muito legal, é muito legal. Maravilha. Bacana. Ô, Digão, alguma coisa assim que você viveu assim, nesse tempo de DJ que marcou demais a sua vida? Conta aí pra nós uma ideia legal, vai, conta pra mim. Puta, é tanta história, né? Porque assim, o interior teve uma história muito bacana, né? Eu fui residente num clube chamado Tempo Club, né? Ficava em Mogi Guaçu, na verdade um dos proprietários era o Caveira, né? Que quando terminou a Toco, né? O Cavas era gerente da Toco. E aí ele saiu pra montar um clube junto com mais dois sócios no interior de São Paulo pra levar esse conceito, né? Da danceteria de São Paulo pro interior, que sempre fez muito sucesso. E aí ele acabou levando eu como residente e o Byte que tocava com o Patife no Arena. Então a gente conseguiu levar um monte de gente também lá como convidado para poder participar também dos DJs pares que a gente fazia no interior. E foi uma história muito bacana também, quer dizer, foi outra história também a parte aí que o interior também é muito bacana. Musicalmente falando, né, que a gente teve que mudar um pouquinho das coisas que a gente tocava aqui, mas as pessoas, a história, o lance de tocar, sair daqui na sexta-feira à noite e voltar só no domingo de madrugada, né, que passava o final de semana todo lá na sexta, sábado e domingo. Então também foi bem legal. Top, bacana. Maravilha. Vamos tocar. Vamos fazer a saideira ali, ou um setzinho de saideira? Eu não sei o pessoal, não sei se o pessoal tá com vergonha. Temos mais 5 minutos? Ah, o telefone, hein? Olha lá. Dá uma ligadinha, última participação. 97319-6040. 40. Liga, vai. Quem ligar? Quem ligar vai ganhar uma bateria, uma Duracell. Se ganhar alguma coisa, o pessoal fica na dele. Aí liga na hora. O Dell está oferecendo para você uma bateria. Não, o pessoal já tá ligado. Descarregada, tá, essa bateria. Essa bateria tá descarregada. O que a gente pode dar de presente? Acho que eu vou dar um disco meu aqui, hein? Eu vou falar da disco dá pra mim. Disco aqui pra mim, manda pra mim. Vou dar um disco desse aqui, hein? Será que eu dou um disco ali pra quem ligar pra cá? Então eu vou ligar, peraí. Peraí, aí, ó. Começou, hein? Peraí. A marmelada começou aqui, hein? Começou, hein? Começou a marmelada. Até eu vou ligar. Opa! Digão, quando você tocou aqui a música que eu tava ouvindo... O Amok ou Supermodel? Não, você tocou agora desse último, o Liquid, Chame Your Sign. Liquid, você, fantástico também, né? Você tocou ela na época, ela suspirou. Toquei era na Popcorn, isso, toquei. É, era uma das toquei músicas na pop. Que... Tocou na pop. Era uma das músicas que a gente tocava, assim, durante o set, eu cheguei a tocar depois de abrir pista, isso, assim, era muito bacana. A pop não tinha muito uma regra, né? Entendi. A gente tocava músicas que jamais, assim, as pessoas... Ó, eu já cheguei a abrir pista com Chantei Savage, I Will Survive, quer dizer, era um sucesso, música de 10 minutos, 12. Eu cheguei a abrir
pista com aquilo. Imagina, uma música super fina, super lenta, assim, né? Vamos se dizer. As pessoas esperando aquela coisa de abertura de pista, e aí, o que que vai? E era super legal, não tinha uma regra, as pessoas respeitavam demais. Abertura de pista era o quê? Iluminação? Era igual? Cara, não tinha aquela como as grandes, né? As grandes casas, né? Tipo, a Toco, mas tinha uma vinheta, né? É, a gente, cada noite, abria de uma forma, a gente parava o microfone, dava uma boa noite, tal, tal, tal. E aí, fora, tocava. Fumaça e vamos, né? Inclusive o Cassinho era o meu iluminador, né? Abraço pro Cassinho também. E aí, a gente tocava, cada festa era de um jeito. Abria tocando techno, abria tocando house. É, a gente fazia isso. Abria com Django. Tinha uma música era muito que era legal, top, cara. Né? Fazia abertura, né? Você abria com aquela música. Não tinha vinheta, nada. Era aquela música. Soltava, né? Não tinha uma regra, né? Nossa, e era aquela gritaria só, né? Na casa só, caindo. Na hora só. Que entrava aquele som. Era muito legal. Nossa, o trip-hop também. Você falou dos estilos. Trip-hop foi uma coisa que também foi muito marcante, assim. Abrir aquela... Nossa. Ô, Digão, vambora, vai. Vamos lá. Tem um tocar pouquinho mais duas aqui, DJ véio. Digão, vai daqui lá. A pouquinho a gente volta pra encerrar. Manda tá bom, ver. Valeu, beleza. Digão. Bora. Bora. Trumpton. Suddenly.
We'll be right back.